Estamos vivendo um período de muita desinformação. Travamos uma verdadeira batalha todos os dias contra um inimigo invisível que tem encontrado brechas sem fim em humanos que não se protegem e se tornam receptivos a energias contrárias. Nossa sociedade, em nível mundial, está enfrentando algo que amplifica o medo, a preocupação, tristeza, dor, sofrimento. Tudo provocado por algo que não é desta dimensão. Quem não está no processo de expansão da consciência não consegue compreender esse tipo de informação porque não percebe o que realmente significa. Não estamos aqui para entrar em conflito com os nossos iguais, outros seres humanos. Enquanto a sinfonia da transição segue reverberando pelo universo, caminhamos paralelamente em nossa transição pessoal, de forma única e individual, mesmo sendo fractais, porque tudo depende das nossas escolhas. Queremos sair da opressão do sistema, mas isso não pode acontecer pela força humana. São energias e precisam ser reconhecidas desta forma para serem combatidas quanticamente. A mídia tem feito seu papel e outras instituições há muito tempo. Estamos diante do fator E, onde seres não humanos estão no comando da humanidade de forma indireta. Sim, extraterrestres ou híbridos que não podemos ver no poder, mas vemos desde a lista dos reis da Suméria aos primeiros governantes egípcios. A linhagem dominante, que nunca saiu dos bastidores, usa conhecimento milenar e tecnologias REP, as quais são pouquíssimas que temos conhecimento. Uma delas já foi desativada e há algum tempo publicamos um vídeo informando isso. O dispositivo que permitia a mudança da linha do tempo não funciona mais. O link para o vídeo está na descrição. O desenvolvimento de armas e indústrias teve que ser acelerado para, hoje, estarmos em uma condição aceitável onde apenas alguns escolhidos a dedo possuem conhecimento de segredos altamente classificados, principalmente na área militar. São de uso exclusivo, não estão disponíveis à humanidade e seus programas não são compartilhados conosco. Cenários são montados em uma peça onde o ator líder, que não souber interpretar bem o seu papel, o perderá. Isso aconteceu com vários que se esforçaram ao longo da história da humanidade em revelar tais segredos e contar tudo o que sabiam, mas foram silenciados. É visível o tipo de corte que andamos sofrendo, porque pessoas estão acordando e despertando através do trabalho que tem sido feito ao redor do mundo pelos que estão na verdadeira luz, mas querem transformar em apenas contadores de contos e histórias infantis. Infiltrados desejam eficácia em dispersar os que estão despertando porque estão sendo manipulados pelos que só produzem ódio, inveja, amargura, desilusão, desesperança. Bons governantes são combatidos, desacreditados, e isso ao redor de todo o mundo. Precisamos ver além, onde existem os simbolismos, influência, poder. Enquanto olharmos para as coisas da terceira dimensão como ameaças, ainda estaremos sendo distraídos. O fator
extraterrestre continuará em sua operação. Abrir a mente para entender o que vemos agora de forma expandida nos permite enxergar o que ainda não compreendemos. Pense a respeito. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor e muita luz.